Relativamente às análises, já conhecemos os resultados e infelizmente não temos boas notícias para lhe dar. Tanto esforço para nada. O tempo que dedicamos a este projeto, dias sem conta, enfiados neste cubículo, para quê? Para sofrer uma grande decepção. Abracei de tal forma este projeto que deixei de namorar e a Ana ficou muito zangada comigo, insinuando certas coisas que nenhum homem, por mais manso que seja, pode admitir ou tolerar. Compreendo onde quer chegar. Não fiques assim abatido. Tudo isso irá ser resolvido e dentro em breve estarás de novo nos braços da Ana. Mas agora vamos ao que interessa. O que dizem os resultados das análises? Ora bem, se ainda está recordado, a mim coube uma tarefa de recolher uma amostra de sangue de um homem e de uma mulher para verificar se, a nível da composição química, eram diferentes ou iguais. E então? Então, o que quero que lhe diga? Possuem basicamente a mesma composição? E tu, Ana? Que novas tens para me dar? Poucas, Sr. Professor. Os resultados que tenho não são animadores. A composição química da lágrima da mulher é semelhante à do homem. Água quase tudo e cloreto de sódio. Confesso que estava à espera de uma agradável surpresa. Infelizmente, os dados que nos chegaram às mãos não permitem comprovar a veracidade da tese em análise. Nunca pensei que o desfecho seria este, uma enorme decepção. Eu já previ o triste cenário. Não merecíamos também a frustração. Mas temos que admitir o seguinte. A causa desta grande atrapalhada é exclusivamente nossa. Alguém nos obrigou a realizar um projeto de tamanha dimensão? Já reparaste nas paupérrimas condições que este laboratório oferece e na falta de materiais apropriados, condições imprescindíveis para levarmos a cabo a investigação? Não tenhamos ilusões. Um projeto desta envergadura é para cientistas altamente conceituados e experientes. Ande, andamos muito tempo nas nuvens. Há que descer de novo à terra e reconhecer o falhanço. Temos que ser pragmáticos. Não vejo outra alternativa. A única coisa que nos resta é simplesmente desistir. Isso, nunca. Desistir não faz parte dos meus planos nem da minha maneira de ser. Fico triste por constatar que as minhas colegas têm razão. Realmente, hoje em dia, os rapazes estão a perder imensas qualidades. Já perdem muito cabelo. O seu cérebro dá sinais claros de diminuição progressiva da massa cinzenta. E se esta calamidade for baixando e atingir certas partes do corpo, não sei o que nós, raparigas, podemos esperar deles. Tiago, desistir é morrer. Eu nasci para viver e o meu verdadeiro projeto, aquele que me dá força e alegria de vencer no meu dia-a-dia, é a construção da minha própria vida. Bem prega, Frei Tomás. Desistir? Nunca. Posso vacilar, posso cair, mas procuro sempre levantar-me e seguir em frente. Posso enganar-me no caminho, mas, se tal acontecer, terei a coragem suficiente para escolher outro e mudar de direção. E mesmo que não haja caminho, seguirei o conselho do poeta. Faço caminho ao andar. Só para ler, estou farto de ouvir. Meninos, pelo que vejo, não há mais nada a fazer aqui. Registo o vosso esforço e a vontade que demonstrarem concretizar o vosso projeto.
Arrumem as vossas coisas e, após o intervalo, espero-vos na sala, bem dispostos para assistirem à aula que vou dar a seguir. Senhor professor, deixe-me tentar de novo. Tenho uma ideia que talvez vá resultar. Está bem. Só te dou esta oportunidade. Nada mais. Obrigada, senhor professor. Tenho a certeza que não se vai arrepender. Tiago, vai buscar a Bela que está no armário. Acenda a vela. Agora ponha mais ou menos no palmo da tua boca. Diz mãe. Mãe. Agora diz pai. Pai. Então, o que me dizem? Falem, o que é que têm para me dizer? Eureka! Bravo, Ana. Que belíssimo trabalho! Foste simplesmente genial! Acabaste de resolver um problema que intrigava há muitos séculos centenas de estudiosos. É inacreditável! A partir deste momento passarás a ser conhecida em todo o mundo, não como Ana Ribeiro, mas Ana Steiner, da Escola Profissional de Família. Os meus sinceros parabéns! Dois jovens estudantes portugueses da Escola Profissional Fermil concluíram um brilhante estudo, após uma longa e árdua investigação na área da Sociologia. Trata-se de uma notável descoberta que espantou a comunidade científica, que há muitos séculos tentava compreender se numa família os pais têm um papel indiferenciado, complementar ou distinto. O resultado da investigação aponta, sem nenhuma sombra de dúvida, para a última situação, a saber que cada um dos elementos do casal possui uma função específica na educação dos filhos, embora essa nobre tarefa exija uma determinada circunstância, a necessária e atenta complementaridade. A conclusão do estudo ganhou ainda mais consistência através da análise das secreções hormonais das gónadas do homem e da mulher, acabando com a incerteza que marcou um extenso período da história da humanidade, a saber, se a posição do pai é em cima ou, inversamente, o lugar da mãe é em baixo. Contudo, este último estudo laboratorial veio demonstrar que a testosterona é responsável pelo papel que o pai exerce no seio familiar e a progesterona e o estrogênio pelo papel que a mãe aí também desempenha. De facto, é perfeitamente normal que a pessoa, que lhe cresce pelos no peito e na cara, fosse o responsável por dar limites e soltar as amarras aos filhos. É, portanto, natural que seja ele, o pai, que estimula a dependência dos filhos e corta o excesso de proteção da mãe, contribuindo desta forma para a construção da autonomia e da ousadia da criança, ou do jovem. É compreensível que seja o pai a evidenciar a autoridade, porque os filhos necessitam de alguém que lhes transmita proteção e segurança. Marcar limites é impor a autoridade, obriga a que não se recorra aos gritos ou à violência. Aquele que sabe marcar limites e impor autoridade demonstra uma grande prova de amor, porque sem eles, os filhos ficam desorientados. Mas atenção, o que nunca pode acontecer é o pai amolecer demais e tornar-se permissivo. Também é perfeitamente normal que a pessoa em cujo ventre despertou para a vida o que existe mais valioso no mundo tenha maior propensão para os valores e sentimentos. Porque nem só de pão vive o homem. Um filho, para crescer, necessita de um alimento especial, um alimento para que as mães confeccionam de uma forma única e excepcional, os afetos. Sem eles, os filhos jamais sentirão conforto, aconchego e acolhimento. Um ser humano desprovido de afetos dificilmente é bem aceito e reconhecido nas suas competências pela sociedade. Torna-se, portanto, um infeliz, cultivador e arauto da descrença e amargura e da pérfida solidão. São diferentes, mas exigem complementaridade os papéis que os pais desempenham em relação aos filhos.
Por isso, é fundamental que o pai e a mãe façam parceria para que os filhos não sejam um projeto suspenso ou protelado, mas um sonho, felizmente concretizado. O importante é que cada um abrace, com todo o amor, esse sublime projeto iniciado no momento da concepção. Semear o futuro por onde cada filho, sem precalços, possa alegremente caminhar. Os dois jovens estudantes da Escola Profissional de Framil, pelo trabalho de uma grande qualidade que realizaram, merecem a nossa admiração e um grande aplauso geral.